E Venturosa virou um verdadeiro canteiro de obras. Estamos aqui na Cidade da Saúde para acompanhar como está ficando as obras do novo Centro de Especialidades Médicas e o novo Centro de Especialidades Odontológicas. Bora lá conferir? E o secretário de Saúde esteve fazendo uma vistoria nas obras. Fala aí, Ademar. Vamos conhecer como está o Centro de Especialidades Odontológicas e já foi iniciada as obras de construção desse novo centro aqui na Cidade da Saúde. Mais uma obra da Cidade da Saúde, onde vai ser o Centro de Especialidade Médica com 7 consultórios. Está previsto para ser inaugurado agora no mês de março. Já estamos com 50% da obra já concluída. Essa é uma obra que vai impactar mais ainda na qualidade de saúde da nossa população de Venturosa.